Esse é um receptor da Claro, marca Huawei, modelo DS220. Ele estava com um problema de sintonia. Ficava buscando o sinal e ele não encontrava o sinal. E ao mesmo tempo começou a fazer um barulho na fonte. Aí desmontando, né, o equipamento, aparentemente estava tudo ok, mas eu troquei um capacitor que fica ao lado do diodo, né? A gente tem aqui o diodo e ao lado tem um capacitorzinho de 16 volts, 1000 microfarads. Troquei esse capacitor e resolveu o problema. A fonte parou de fazer barulho e o aparelho voltou a sintonizar os canais normalmente.